Essa foi a apresentação da Cíntia Martins, Murilo Luffy, Josassem. Bom, a gente continua trazendo mais candidatos. Nós tivemos a apresentação da Cíntia Martins. Senhoras e senhores, com vocês, Luana Frutuoso! É uma oportunidade maravilhosa fazer parte desse concurso. Quero agradecer primeiramente à Expo Norte pela oportunidade e a realização desse sonho. Chegou a hora de se entregar. Bora para a festa da Expo Norte, solte seu coração. Se prepare, que agora o show vai começar. Thank you.
Luanda Frutuoso.